Olá pessoal do canal, eu sou o Matos e eu tô invadindo o canal do Guilherme para mais um Tormentor News. Deixa eu focar minha cara que eu tô muito feliz. Focou, tá gravando, deixa eu ver. É, tá gravando. Mais um episódio do Tormentor News. Sim, vocês podem ver no canal do Guilherme que ele pegou 200 inscritos. Ele bateu a meta dele. Desculpa a guitarra, Lange. É o que eu sou com nervoso assim mesmo. Agora, esse bolinho que é pra uma meta assim, que se chama hashtag rumo aos 300 inscritos. Mas eu não tenho que passar 200, né? Porque ele é o cara. E eu sei que todos vocês são. E ele gosta muito de vocês. E o Fred não vai derrubar ele. Gostaram? Então deixe seu like. E se inscreva no canal para seguir aqui embaixo. Falou! Fica com o Guilherme agora agradecendo vocês. Sim, pessoal, batemos 200 inscritos. Ainda hoje, mas aqui até ontem, mas. Agora eu quero que todo mundo comente assim nos comentários. Hashtag rumo aos 300 inscritos. Daí eu vou ficar com mais outras graves com vocês. Mais graves pra vocês. Então foi esse vídeo, pessoal. Se inscrevam nos 3 canais parceiros aqui, né? Logo, logo vai sair uma vaga pra mais um canal parceiro. Daí eu escolho algum canal parceiro por aí. Daí...